Eu enterrei o meu pai vivo no quintal da casa de família em Sintra, só para ver o terror nos olhos dele quando a terra começou a cair. A minha mãe gritou tanto que as gaivotas do Tejo fugiram em debandada, mas eu sorri, porque finalmente eles sentiam o que eu senti naquele dia, o abandono como uma lâmina fria no peito. E agora, eles odeiam-me com a ferocidade de quem perdeu tudo, mas eu só comecei a viver. O sol de Lisboa batia impiedoso no dia do meu casamento, como se o céu conspirasse para tornar tudo mais cruel. Eu estava no quarto do hotel em Alfama, o ar carregado do cheiro a jasmim e a mar, ajustando o véu no espelho antigo que refletia uma mulher que eu mal reconhecia. 32 anos, Inês, a filha do meio, a que sempre foi boa o suficiente, mas nunca a estrela. O meu vestido era simples, branco como os lençóis das varandas de Chiado, bordado com flores de laranjeira que eu mesma costurara nas noites em claro. O Pedro esperava-me lá embaixo, no pátio da Sé, com o seu sorriso torto e os olhos castanhos que prometiam uma vida longe das sombras da família. Mas os meus pais? Eles não apareceram. Nem um telefonema, nem uma mensagem. Em vez disso, o meu telemóvel vibrou com uma foto, a minha irmã mais nova, a Catarina, a favorita, a de cabelos loiros e riso fácil, sentada à mesa de um restaurante em Cascais com eles. Almoço em família, dizia a legenda. O meu pai com o garfo na mão, a minha mãe a rir com aquela gargalhada que reservava só para ela. O meu casamento. Um detalhe esquecido, como um bilhete de autocarro rasgado. Senti o mundo inclinar-se. O quarto girou, o véu caiu no chão como uma rendição. Liguei para a minha mãe, as mãos a tremer. Onde estão? O padre está à espera. A voz dela veio calma, quase entediada. Inês, querida, a Catarina precisava de nós. Ela está a passar por uma fase difícil. O teu casamento. Bem, pode esperar, não é? És forte, sempre foste. Forte. A palavra que eles usavam para me desculpar de não merecer o mesmo amor. A Catarina, com os seus dramas de modelo falhada e namorados errados, era a frágil, a que precisava de colo. Eu era a advogada que pagava as contas, a que limpava as merdas deles sem reclamar. Desci as escadas do hotel como uma fantasma, o vestido arrastando no chão de pedra. O Pedro viu-me primeiro, o rosto dele a desabar como uma onda no cais do Sodré. Eles não vieram? Perguntou, a voz rouca. Neguei com a cabeça, as lágrimas quentes a queimar a pele. Os convidados murmuravam, tias distantes e amigos do Pedro a trocarem olhares piedosos. O padre, um homem idoso com sotaque do Alentejo, pigarreou, talvez adiemos. Não. Eu não ia adiar nada por causa deles. Casamo-nos agora, disse eu, a voz firme como o granito das calçadas lisboetas. E casámo-nos ali, sob o olhar dos turistas que tiravam fotos, com o Tejo a rugir ao fundo como um aplauso zombeteiro. Naquela noite, de volta ao nosso apartamento em Belém, o Pedro abraçou-me até o sol nascer. Eles não merecem-te, sussurrou, os dedos traçando as marcas das unhas que eu cravara nas palmas das mãos. Mas eu sabia que mereciam algo. Mereciam sentir o vazio que me deixaram. A semente da vingança plantou-se ali, no escuro, alimentada pelo vinho tinto que bebemos até o esquecimento. Não era raiva cega, era calculada, como os casos que eu ganhava no tribunal, onde desenterrava segredos até o osso. Os dias seguintes foram um nevoeiro. A Catarina ligou, efusiva, ouvi dizer que casaste. Parabéns, mana. Os pais disseram que foi lindo, mesmo sem eles. Eu ri, um riso seco como o vento do norte. Obrigada. E o almoço? Foi bom. Silêncio do outro lado, depois um balbucio, eles só precisavam de tempo para mim. Tempo. O luxo que ela tinha, o veneno que eles lhe davam. Cresci em Sintra, numa casa de paredes caiadas e azulejos partidos, onde o meu pai, o Joaquim, contava histórias de marinheiros enquanto bebia o seu copo de aguardente. A minha mãe, a Rosa, tecia rendas e sonhava com uma vida melhor, mas sempre colocava a Catarina no pedestal. Eu era a prática, a que estudava Direito na Universidade de Lisboa para ajudar a família. A mais velha, a Margarida, fugira para o Brasil aos 18, cansada de ser invisível. Agora, casada, eu via tudo com clareza cruel. O Pedro trabalhava como engenheiro no estaleiro de Setúbal, viajava muito, mas prometeu, vamos construir o nosso, Inês.
Sem eles. Mas eu não queria só construir, queria demolir. Comecei devagar. Liguei para o meu pai, venham jantar, para celebrar. Ele aceitou, a voz rouca de sempre, claro, filha. Trazemos a Catarina. Não. Eu disse não. Pela primeira vez, tracei a linha. O jantar foi em nossa casa, só nós os três, eu, o Pedro e eles. A mesa posta com bacalhau à brás, o cheiro a cebola e azeitonas a encher o ar. Eles chegaram atrasados, como sempre, a minha mãe com um lenço de seda que eu lhe comprara em Espanha. Que casa bonita, disse ela, sem olhar para mim. O Pedro serviu o vinho, um alentejano encorpado. Conversámos de trivialidades, o tempo, o trânsito na segunda circular. Mas eu sentia-o pulsar na têmpora, o plano a formar-se como uma onda. Vocês sabem por que não vieram ao casamento? Perguntei, o garfo parado no prato. Silêncio. O meu pai pigarreou, foi um mal-entendido, Inês. A Catarina. A Catarina sempre, cortei. Ela é a vossa boneca de porcelana, frágil, perfeita. Eu sou o quê? A muleta. A minha mãe baixou os olhos, não digas isso. Amamos-te. Mas as palavras soavam ocas, como o eco numa igreja vazia. Levantei-me, fui à cozinha e voltei com o álbum de fotos do casamento, as cadeiras vazias, o altar solitário. Mostrei-lhes, página a página. O meu pai corou, a minha mãe murmurou desculpas. Naquela noite, deitada ao lado do Pedro, sussurrei o primeiro passo, vou comprar a casa de Sintra. Ele riu, estás louca? É a casa deles. Exato, respondi. Eles hipotecaram tudo para pagar as dívidas da Catarina. Eu sou advogada, sei onde apertar. No dia seguinte, marquei reunião com o banco. Os papéis estavam sujos, empréstimos para o estúdio de fotografia dela, que era só um quarto alugado em Barro Alto. Eu tinha o dinheiro, anos de poupança, o ordenado do Pedro. Ofereci-me para saldar a dívida, em troca da casa. O gerente piscou o olho, é um bom negócio, senhora. Eles souberam uma semana depois. O meu pai ligou, furioso, o que é isto, Inês? Compraste a nossa casa. Comprei, disse eu, calma. Vocês precisavam de ajuda. Como ajudaram a Catarina? Gritos do outro lado, ameaças de deserdar-me, como se tivessem algo para deixar. Mas eu sentia o primeiro gosto da vitória, o controlo. Os meses passaram como o Douro em cheia. Mudei-me para Sintra com o Pedro, transformando a casa velha numa fortaleza. Pintei as paredes de branco, plantei jasmins no jardim onde brincava criança. A Catarina visitava, sempre com um ar de vítima, os pais estão zangados contigo, Inês. Por que fazes isto? Eu sorria, porque aprendi a ser egoísta, mana. Ela saía magoada, e eu regava as flores com o suor da minha paz. Mas a vingança não parava. Descobri e-mails antigos, segredos, o meu pai tivera um caso com a vizinha, a mãe encobrira para proteger a família. Usei-os no tribunal, não contra eles, mas para me fortalecer. Tornei-me sócia no escritório, casos de divórcio onde desfiava mentiras como linhas de renda. O Pedro notava a mudança, estás mais dura, amor. Sobrevivi, respondia. Um dia, a minha mãe apareceu à porta, os olhos inchados. Podemos ficar aqui? A Catarina. Ela fugiu com um homem, levou tudo. Ri-me, alto, como nunca. Fiquem, disse. Mas pagam renda. Eles mudaram-se para o sótão, o quarto da Catarina, agora meu escritório. Via-os descer as escadas rangentes, o pai curvado, a mãe silenciosa. E eu? Eu comia à mesa grande, com o Pedro, brindando à nossa vida. Mas o ódio deles crescia, lento como musgo nas pedras. Sussurros à noite, olhares frios. Eu plantava mais sementes, contava histórias da Catarina, exageradas, para os fazer duvidar. Ela disse que vocês a preferiam, que eu era o estorvo. Verdades meio ditas, veneno puro. O sótão cheirava a mofo e a arrependimento, um lembrete constante do que eles se tornaram nas minhas mãos. O meu pai passava os dias no jardim, aparando as roseiras que eu mandara plantar, as mãos calejadas agora tremendo com a fúria contida.
Isto não é casa nossa, resmungava ele, enquanto eu bebia café na varanda, o sol de Sintra a dourar as montanhas ao fundo. É sim, respondia eu, sem erguer os olhos do jornal. Paguem a renda, e é de todos. A minha mãe cozinhava, como sempre, mas agora os pratos vinham com olhares acusadores, o arroz de marisco queimado de propósito, o vinho azedo. Estás a destruir-nos, Inês, disse ela uma noite, enquanto lavávamos a louça. As mãos dela na esponja, ásperas como as minhas memórias. Destruir? Vocês destruíram primeiro. Contei-lhe então, em detalhes, o dia do casamento, o altar vazio, o Pedro a segurar-me para não cair, os convidados a fingir sorrisos. Ela chorou, lágrimas salgadas como o Atlântico, mas eu não a abracei. Em vez disso, saí para o jardim, onde o Pedro me esperava com um copo de porto. A vingança era um rio subterrâneo, escavando túneis sob a fachada da normalidade. Comecei a trabalhar menos, dedicando tempo a desenterrar o passado deles. Contratei um detetive particular, um homem discreto de Oeiras, com sotaque carregado e olhos que viam tudo. Quero saber tudo sobre a Catarina, disse eu. Ele trouxe relatórios, festas em Ibiza financiadas pelos cartões de crédito dos meus pais, um aborto escondido em clínicas de Espanha, dívidas com agiotas do Bairro Alto. Mostrei aos meus pais, casualmente, durante o jantar. Olha, pai, a tua princesinha. Ele atirou o prato ao chão, cacos de porcelana a voarem como confetes de um pesadelo. Mentes, gritou. Mas os papéis não mentiam. A partir daí, o ódio deles solidificou-se. O meu pai parou de falar comigo, comunicando por bilhetes rabiscados: preciso de dinheiro para remédios. Eu pagava, mas com juros emocionais, visitas ao médico onde eu os levava, sentada ao lado como uma carrasca benevolente. A minha mãe tentava apelar: lembras-te quando eras pequena, Inês? Brincávamos no Castelo da Pena. Lembrava-me, sim, ela a correr atrás da Catarina, eu a segui-la como uma sombra. Lembro-me de ser invisível, respondi. O Pedro preocupava-se. Isto vai acabar mal, Inês. Eles são teus pais. Ele não entendia, o amor dele era puro, como o mar de Cascais ao amanhecer. O meu era torcido, entrelaçado com raízes amargas. Eles escolheram, disse eu. Agora eu escolho. Decidimos ter um filho, uma âncora, uma nova vida. Anunciei-lhes grávida, num domingo de calor sufocante. Esperava alegria, mas vi pavor. Um neto. Aqui, nesta casa que nos roubaste. A minha mãe abanou a cabeça. Plantei a semente, talvez a Catarina queira ser avó. Ela é a família perfeita, não é? Os meses de gravidez foram uma dança de tensões. O meu ventre crescia como a lua cheia sobre o Tejo, e com ele, o meu poder. Mudei a fechadura do sótão, por segurança. Eles protestaram, batendo na porta à noite. Eu ouvia do quarto, o Pedro a acariciar a minha barriga, sussurrando nomes: Miguel, como o avô paterno, ou Sofia, como a cidade que amávamos. Escolhi Sofia, uma vitória feminina. Quando a Sofia nasceu, no Hospital de Santa Maria, em Lisboa, o mundo parou. O seu choro era um hino, os olhinhos escuros como os do Pedro. Levei-a para casa em Sintra, embrulhada em mantas de linho. Os meus pais esperavam no jardim, hesitantes. Podem ver, disse eu. A minha mãe pegou nela, lágrimas a cair: é linda, como tu eras. Mas o meu pai ficou afastado, os punhos cerrados. Não merecemos isto, murmurou. Exato, respondi. Mas eu decido. A Catarina reapareceu então, como um fantasma de verão. Ligou do Porto, ouvi do bebê. Posso vir? Deixei-a vir, por curiosidade mórbida. Ela chegou de comboio, magra, os cabelos tingidos de vermelho, um vestido curto que gritava desespero. Abraçou a Sofia com avidez, a minha sobrinha. Vou ser a tia fixe. Contei aos pais, casualmente, ela quer levar a Sofia para um passeio. Confio nela. O pânico nos olhos deles era delicioso. Não, gritou o meu pai. Ela é instável. Instável. A palavra que usavam para desculpar os erros dela. Briguei com ela de propósito, uma discussão fabricada sobre o passado. Tu roubaste-os de mim, Catarina.
O casamento, tudo. Ela riu, nervosa. Eles amam mais. Admite. Saí, deixando-a sozinha com eles. Horas depois, ela partiu, aos gritos: vocês são tóxicos. E eu? Eu sorria no espelho, vendo uma mulher que controlava o caos. O ódio deles ferveu. Encontrei bilhetes: mudas-te, Inês. Tornaste-te um monstro. Guardei-os numa caixa, como troféus. O Pedro notou: para com isto. Pela Sofia. Prometi, mas não parei. Planejei o próximo golpe: vender partes da casa, quartos que eles amavam. O escritório do meu pai, agora meu ginásio. Ele descobriu, confrontou-me: vais vender o que resta de nós. Sim, disse. Como vocês venderam o meu dia mais feliz por um almoço. A Sofia crescia, rindo no chão de cortiça, alheia ao veneno. Mas eu via os olhares deles: ciúme, raiva, um amor tardio que eu negava. Uma noite, a minha mãe tentou suicídio, engolindo comprimidos no sótão. Encontrei-a, o estômago lavado no hospital. Porquê, mãe? Porque tu nos matas devagar. Abracei-a então, pela primeira vez em anos, mas era pena, não perdão. Saí dali jurando: mais um passo, e acabava. O hospital de Sintra cheirava a desinfetante e a segredos velhos, o tipo que se acumula nas salas de espera como poeira nos azulejos. Sentei-me ao lado da cama da minha mãe, a Sofia no colo, os dedinhos dela a agarrar o colar de madrepérola que herdara da avó. Ela vai ficar bem, disse o médico, um homem de barba grisalha e sotaque transmontano. Mas precisa de descanso. E de família. Família. A palavra ecoava como um insulto. O meu pai chegou aos tropeções, o rosto sulcado como as vinhas do Douro. O que fizeste, Inês? Acusou-me com o dedo, tremendo. Eu salvei-a. Mas no fundo, sabia, cada gota de veneno que vertia voltava para mim, corrosiva. Levei-os de volta para casa, o carro a serpentear pelas estradas sinuosas, o silêncio pesado como neblina. A Sofia adormeceu, sonhando inocente, enquanto eu planeava o fim do jogo. Decidi dar uma trégua, ou fingi. Convidei a Margarida, a irmã mais velha, do Brasil, vem conhecer a sobrinha, escrevi no e-mail. Ela veio, alta e bronzeada, com sotaque misturado de português e carioca. Chegou ao aeroporto de Lisboa, abraçou-me forte: mana, ouvi as histórias. És uma leoa agora. Contou-me tudo na viagem de volta, a vida dela em Rio, casada com um surfista, longe das correntes familiares. Foge, Inês. Ou destrói. Jantámos todos, a casa cheia pela primeira vez em anos. Arroz de pato, vinho verde gelado, risos forçados. A Margarida contou anedotas do Brasil, a Sofia ria com migalhas na cara. Os meus pais relaxaram, o pai até sorriu: lembras-te das praias de Cascais, Margarida? Ela assentiu, mas os olhos dela encontraram os meus: lembro-me de quem nos deixava afogar. Naquela noite, após ela partir, o meu pai pediu perdão. Fomos cegos, Inês. A Catarina era o nosso erro, tu a nossa força. Abracei-o, sentindo o cheiro a tabaco e arrependimento. Mas o perdão era uma arma, não um bálsamo. Usei-o para cavar mais fundo. Descobri que a Catarina planeava voltar, pedindo dinheiro para um negócio, um bar em Porto, financiado por eles, claro. Liguei-lhe: vem. Mas traz os papéis. Ela chegou uma semana depois, confiante, com um plano de negócios falso. Sentei-me com ela no escritório, o antigo quarto dela, agora meu domínio. Assina isto, disse, empurrando um contrato. Eu financio, mas a casa de Sintra fica como garantia. Os olhos dela brilharam: sério, mana? És a melhor. Assinou, sem ler as cláusulas. Eu controlava tudo, até os lucros. Os meus pais souberam, explodiram. Estás a usar a tua irmã, gritou a mãe. Como vocês a usaram para me ignorar, respondi. O ódio deles era agora um incêndio, lambendo as paredes. O pai trancou-se no quarto, a mãe rezava o terço à noite, murmurando contra mim. A Sofia perguntava: por que a avó chora, mamã? Porque adultos são parvos, dizia eu, beijando-lhe a testa.
O Pedro interveio. Inês, para. Isto não é vingança, é prisão. Discutimos pela primeira vez, vozes altas no quarto. Eles merecem, gritei. Não, nós merecemos paz. Ele tinha razão, mas o orgulho era uma corrente. Decidi um gesto final, uma viagem em família, para o Algarve. Vamos curar, disse. Alugaram um carro, partimos ao amanhecer, o sol a nascer sobre o Tejo como uma promessa quebrada. Em Lagos, as praias de areia branca e o mar turquesa deviam curar. Alugámos uma vila com vista para o oceano, conchas a rolar nas ondas. A Sofia corria na areia, castelos desfeitos pela maré. Os meus pais relaxaram, o pai a ensinar-lhe a nadar, a mãe a contar lendas de sereias. Uma noite, à volta da fogueira, contei a minha verdade, o casamento, o almoço, o vazio. Chorámos todos, lágrimas salgadas como o mar. Perdoa-nos, suplicou o pai. Perdoei, ou fingi. Mas no regresso, a Catarina ligou: onde está o dinheiro? Revelei o contrato. Ela enlouqueceu: traíste-me. Liguei para os pais, pus em alta voz. Ouviram os gritos dela, as acusações. Vês? Ela usa-vos, disse. O silêncio foi o meu triunfo. De volta a Sintra, o ódio deles virou-se para dentro. O pai bebia mais, a mãe emagrecia. Eu cuidava deles, mas distante, sopas na cama, remédios na hora. A Sofia crescia, perguntando pela tia má. Ela aprende sozinha, respondia. Então, o golpe final planeado, convidei a Catarina para o aniversário da Sofia. Ela veio, furiosa, mas fingindo sorriso. Durante a festa, no jardim, revelei tudo, os relatórios, as dívidas, o contrato. Tu és o veneno da família, disse. Ela atacou-me, unhas no rosto. Os pais viram, intervieram. Basta, Catarina, gritou o pai. Pela primeira vez, escolheram-me. Ela partiu em lágrimas, cortando laços. Os meus pais abraçaram-me, acabou. Mas o ódio persistia, agora misturado com culpa. Eu via-o nos olhos deles, um espelho do meu próprio vazio. O jardim de Sintra outonava cedo, folhas amarelas a cair como confetes de um funeral adiado, cobrindo as roseiras que o meu pai tanto amava. A festa da Sofia terminara em caos, mas na calmaria seguinte, algo mudara. Os meus pais moviam-se pela casa como sombras arrependidas, o pai a consertar a vedação sem que eu pedisse, a mãe a tricotar um jail para a Sofia com lã de tons terra. Para a frieza que vem, disse ela, os olhos evitando os meus. Frieza. Havia tanta naquelas paredes caiadas. Eu sentia o peso da minha própria vingança, como uma âncora no peito. O Pedro notara: estás cansada, Inês. Deixa ir. Deixava. À noite, sonhava com o altar vazio, acordava suada, o coração a martelar como o sino da Sé. A Sofia, agora com 3 anos, desenhava famílias felizes, bonecos de palito com sorrisos grandes. Onde está a tia? Perguntava. Longe, amor. Mas tu tens-nos a nós. A Catarina desaparecera, engolida pelo Porto ou por quem a usasse a seguir. Recebia postais esporádicos: odeio-te, mana. Mas os pais. Eles vêm agora. Os meus pais liam-nos em silêncio, dobrando o papel com mãos trêmulas. O pai confessou um dia, enquanto ceávamos sardinha assada: ela era o nosso erro, Inês. Compensávamos a culpa por ti e pela Margarida fugindo. Culpa. A palavra abria fissuras na minha armadura. Porque eu não? Perguntei. Porque eras a forte. Pensávamos que não precisavas. Forte. O mito que me sufocara. Comecei terapia, uma mulher em Lisboa, com consultório em baixa, cheirando a lavanda e a confidências. A vingança é um ciclo, disse ela. Quebras ou és quebrada. Quebrei ali, chorando pelo casamento perdido, pelo amor condicional. Voltei para casa resolvida: perdoar não era esquecer, mas soltar. Mas o destino ri das resoluções. O meu pai caiu doente, um enfarte, silencioso como uma onda traiçoeira. No hospital de Sintra, o cardiologista falou em bypass, em semanas de repouso. Ele aguenta, disse, mas os olhos traíam.
Sentei-me ao lado da cama, a mão dele na minha, veias salientes como rios secos. Desculpa, pai. Pelo que fiz. Ele apertou. Não, filha. Eu mereci. Mas vive, por favor. Cuidava dele como ele nunca cuidara de mim, sopas de poio, passeios curtos no jardim, histórias da Sofia para o distrair. A mãe ajudava, os três numa dança frágil de reconciliação. O Pedro elogiava, és maior que isso. Mas à noite, o ódio sussurrava, eles ainda me olhavam com receio, como se eu fosse a predadora. A Catarina reapareceu no pior momento. Ligou, o pai. Preciso de ver. Deixei-a vir, por piedade ou curiosidade. Chegou pálida, o vermelho dos cabelos desbotado, um casaco poído. Abraçou o pai na cama, lágrimas genuínas, perdoa-me, pai. Eu fui egoísta. Ele perdoou, claro, o coração mole dos pais. Mas eu. Fiquei de lado, a Sofia no colo, observando. A tensão ferveu na cozinha, após a visita. Dá-lhe uma chance, Inês, suplicou a mãe. Ela é família. Como me deste a mim, rebati. Gritámos, pratos a tremer na mesa. O pai chamou da cama, parem. Basta de dor. Parámos, mas o ar estava envenenado. Decidi um risco, uma viagem os quatro, eu, Pedro, pais, para o Douro, vinhas e vinho para curar. Deixei a Sofia com a Margarida, que voara de novo. Partimos de comboio, o Douro a deslizar como vinho tinto. Em Régua, ficámos numa quinta, quartos com vistas para vales esculpidos. Caminhámos vinhas, colhemos uvas doces. O pai ria, fraco mas vivo, lembras-te das vindimas em criança, Inês? Lembrava-me, eu a sujar as mãos, a Catarina a queixar-se do sol. Uma noite, à mesa com queijos e porto, o pai contou a verdade, o almoço no teu casamento. Foi pânico. A Catarina ameaçara-se, disse que se matava se não fôssemos. Escolhemos o mal menor. O mal menor. As palavras cortaram, mas curaram. Abracei-os, chorando, eu entendo. Mas doeu. Voltámos mudados, o trem a balançar como um berço. Em Sintra, a casa parecia mais leve. O pai recuperava devagar, a mãe cozia pastéis de nata para a Sofia. Mas o ódio da Catarina fervia à distância, e-mails raivosos, roubaste-os de mim. Ignorei, focando no presente. Então, o twist, descobri que estava grávida de novo. Um menino, disse o ecógrafo. Anunciei à família, abraços e lágrimas. Vamos ser avós outra vez, disse o pai, olhos brilhantes. Mas a Catarina soube, através de uma tia fofoqueira. Chegou à porta uma semana depois, olhos selvagens, um irmão. Eles vão amar mais ele que a mim. A briga foi épica, ela gritando, eu defendendo, os pais no meio. Vai-te embora, Catarina, ordenou o pai. Pela segunda vez, escolheram-me. Ela partiu, mas deixou uma maldição, vão odiar-te um dia, Inês. Como eu. E odiavam. Não ainda. Mas o ciclo girava. O inverno em Sintra chega como um manto cinzento, neblina a engolir o castelo da pena, transformando o jardim num labirinto de sombras úmidas. O meu ventre crescia, redondo como as colinas, e com ele, uma ansiedade nova, não pela vingança, mas pelo medo de repetir erros. O Pedro sentia, vamos ser pais de dois. Foco nisso. Focava, sim, ultrassons em Lisboa, nomes como Tomás, berços montados no quarto ao lado. Os meus pais integravam-se, devagar. O pai, pós-enfarte, lia para a Sofia, fábulas de Essa de Queiroz, voz rouca a dar vida às personagens. A mãe bordava, mãos firmes agora, sem o tremor da culpa. Estamos orgulhosos, Inês, disse ela um dia, enquanto passeávamos o cão novo, um rafeiro adotado de um abrigo em Mafra. Orgulhosos. A palavra era estrangeira, mas aquecia. A Catarina era a nuvem negra. Mensagens esporádicas, estou grávida. Sozinha. Eles deviam saber. Mandei-a para eles, testando. O pai abanou a cabeça, ela mente, como sempre. A mãe chorou, mas não ligou.
Pela primeira vez, vi limites neles, amor condicional, mas justo. O parto aproximava-se, o verão a explodir em flores de buganvília. Planeámos uma cesariana, segura, no hospital de Cascais. Mas na véspera, o destino atacou, o Pedro numa viagem de trabalho a Setúbal, um acidente na autoestrada, nada grave, um braço partido, mas o pânico gelou-me. Dirigi sozinha para o hospital, chuva a fustigar o para-brisas, o coração a bater como tambores de fado. Ele estava bem, gesso branco e sorriso torto. O Tomás vai ter de esperar o pai maneta. Ri, aliviada, mas o incidente abalou. Liguei aos pais, venham. Preciso de vocês. Vieram, o pai a conduzir devagar, a mãe com uma mala de fraldas. Naquela noite, falámos até tarde, histórias de nascimentos passados, medos partilhados. Fomos maus pais, admitiu o pai. Mas aprendemos tarde. Tomás nasceu ao amanhecer, choro forte como o vento do norte. Olhos azuis, como os do avô. Os meus pais entraram primeiro, lágrimas nos rostos enrugados. És abençoada, Inês, sussurrou a mãe, pegando nele com reverência. O Pedro chegou horas depois, manco mas radiante. A família, imperfeita, remendada, estava completa. Mas a Catarina não parava. Descobriu o nascimento através de redes sociais, invadiu a casa 2 dias depois. Bateu à porta à meia-noite, voz embriagada, o meu irmão. Deixem-me ver. O pai abriu, mas bloqueou, não agora, filha. Estás alterada. Ela forçou a entrada, gritando, vocês traíram-me por ela. Vi do quarto, os bebés a chorar. Levantei-me, fraca mas furiosa, vai-te, Catarina. Isto acabou. Ela virou-se para mim, olhos engestados, acabou. Tu começaste isto, roubando tudo. Atacou, empurrando-me contra a parede. O pai separou-nos, o braço bom a segurá-la. Basta. És tu o problema, gritou. Ela desabou, soluçando, por que me odeiam agora? O pai, voz quebrada, não odiamos. Mas escolhemos viver. Chamei a polícia, não por ódio, mas por segurança. Levada algemada, ela olhou para trás, vão arrepender-se. A casa acalmou, mas o trauma ficou. Os pais mudaram-se para um apartamento pequeno em Colares, para dar espaço. Obrigada, disse eu, ajudando com as caixas. Por tudo. Os meses seguintes foram de cura. O Pedro recuperou, voltando ao trabalho com histórias de estaleiro. Eu regressei ao escritório, casos de família que agora via com empatia. A Sofia e o Tomás cresciam, caos de brinquedos e risos. Visitávamos os avós aos domingos, pastéis de Belém e conversas leves. Mas o ódio da Catarina fermentava. Recebi uma carta, manuscrita, tinta borrada, sabes o segredo do pai. O caso não acabou. Pergunta à mãe. Ignorei, mas contei ao Pedro. Investigámos discretamente, sim, o caso antigo revivera, um erro de fraqueza. Confrontámos, calmos, acabem com isso. Eles prometeram, envergonhados. A vingança minha terminara, mas a dela. Uma noite, fogo no apartamento deles, intencional, diria à polícia depois. Salvos por vizinhos, mas a casa destruída. Foi ela, disse o pai, olhos assombrados. Encontrei a Catarina em Lisboa, num café de Chiado, bebendo sozinha. Porquê? Perguntei. Porque me tiraste tudo. Agora odeiam-me de verdade. Senti pena, pela primeira vez. Não odiavam. Amavam, mal. Abracei-a, ali, entre estranhos. Vem para casa. Terapia, ajuda. Ela resistiu, mas cedeu. Levou-a para Sintra, uma recomeço forçada. Os pais perdoaram, devagar. Jantares tensos, mas reais. O ódio dissipava-se, deixando cicatrizes. A primavera em Sintra desperta devagar, como um fado melancólico que vira esperança, flores de camélia a pontilhar o verde úmido das encostas. O apartamento dos meus pais fora reconstruído com o seguro, paredes novas, mas memórias antigas. A Catarina instalara-se connosco temporariamente, num quarto de hóspedes, o ar carregado de silêncios e tentativas de conversa. Obrigada, murmurou ela uma manhã,
enquanto tomávamos café na cozinha, o Tomás a engatinhar aos nossos pés. Por não desistires. Não desistira, mas custara. As noites eram vigílias, sonhando com chamas e gritos, acordando com o coração acelerado. O Pedro aconselhava paciência, és a cola da família, Inês. Cola. A imagem colava-se, remendos de dor, fortes mas visíveis. Começámos terapia familiar, um grupo em Lisboa, círculo de cadeiras desconfortáveis, vozes a desfiarem novelos de mágoa. A primeira sessão foi um massacre, a Catarina acusando-me de roubo, eu de egoísmo, os pais no meio, pedindo tréguas. Por que o casamento? Perguntei à Catarina. Porque eu precisava deles mais. O terapeuta, uma mulher serena de Setúbal, guiou, precisa não é roubo. Mas ignorar dói. Sessão após sessão, as camadas caíam. Descobri que a favorita era compensação, a mãe tivera uma depressão pós-parto com ela, o pai ausente no mar. Eu, a Margarida. Vítimas colaterais. O pai chorou, fui fraco. A mãe, medrosa. A Catarina, egoísta. Eu, controladora. Mudamos. A Catarina arranjou emprego, secretária num estúdio de arte em Mafra, pagava renda simbólica. Visitava os sobrinhos, tia de verdade agora, com histórias e presentes modestos. Os pais regressaram ao apartamento, mas jantares semanais tornaram-se ritual, bacalhau, vinho, risos genuínos. Um ano depois, o aniversário do meu casamento, data que marquei no calendário como ferida curada. Organizei uma renovação de votos, discreta, na praia de Carcavelos. O Pedro, de smoking simples, eu, num vestido de linho azul mar. Os pais vieram, a Catarina também, com um namorado tímido do Porto. O padre do Alentejo, o mesmo, abençoou, o amor resiste. Lágrimas, sim, mas de alegria. Naquela noite, brindámos no areal, fogueira crepitante, ondas a aplaudir. O pai ergueu o copo, à Inês, a nossa âncora. A Catarina, à família que escolhemos. Senti o peito leve, o vazio preenchido. Mas a vida não é fado sem espinhos. A Catarina recaiu, um namorado errado, dívidas de novo. Ligou à meia-noite, ajuda-me, mana. Fui, sozinha, a um bar em Barro Alto, cheiro a gin e desespero. Não te salvo, disse. Salva-te tu. Deixei-a com o terapeuta, limites claros. Os pais envelheciam graciosamente, viagens curtas ao Algarve, netos a encher os dias. O pai, com o coração remendado, plantava na nossa horta, a mãe ensinava a Sofia a dançar fado. O ódio evaporara, deixando lições, o perdão é diário, a família é a escolha. Hoje, caminho pelo Tejo com o Pedro, os miúdos à frente, gaivotas a planar. Olho para trás, o altar vazio, o almoço traidor, e sorriu. Enterrei os vivos na memória, mas ressuscitei-nos a todos. E agora? Amam-me, com falhas e tudo. E eu amo, finalmente livre. O fim. Não há fins em famílias portuguesas, só capítulos, como o vinho que melhora com o tempo.